without my faith, it must be hiding. Searching through the sky, hoping to find a way, to get me through the deep. Wonder where I belong. Is this where I should stay? Sempre migra pro sul? Pra falar a verdade, eu nunca fui pro sul. Esse é um sonho antigo, sabe? Fugir desta cidade fria onde venta tanto, pegar aquele vento quente, comer frutas, conhecer milhões de pássaros novos. Dizem que é um paraíso. Por que não faz isso? Ah, alguma coisa sempre me impede. É, alguma coisa sempre me impede também. Todo mundo aqui me acha pequeno demais para fazer qualquer coisa. Olha, na minha opinião, a gente tem o tamanho que quer ter. É, sabe, eu adorei você ter caído no meu carro, que quer dizer, não ter caído, mas... O que é mais pipoca?